Olá, uma boa noite a todas. É com imenso prazer que hoje nós vamos iniciar o nosso primeiro podcast. Agradecemos a participação de Elaine Gomes, ela é que é analista do Sebrae da microrregião de Corvelo, também da Sâmia Machado, ela é que é presidente da Conexão Mulher Empreendedora de Curvelo e também diretora da Cerâmica Curvelo, da minha companheira de bancada, Cristiane Morim, diretora de estratégias do Conexão. Sejam bem-vindas. Boa noite para vocês. E relaxa, gente, porque aqui é uma <laughs> conversa mesmo, não é uma inquisição, não? A gente pode ficar à vontade. Um bate-papo descontraído, isso né? Esse, isso mesmo. É. Agradecemos o Marcos de Souza, da CMV. Ele é que é um grande incentivador do Conexão e o parceiro, né? Patrocinador do nosso primeiro episódio. <laughs> Bom, para mim, boa noite, né, meninas? Assim, é uma grande honra estar aqui presente no primeiro episódio, né? No primeiro podcast do Conexão. É, vi o sonho né? começando de perto, é, com a, né, as reuniões aqui com a Sami, com vocês. Então, para mim é um grande orgulho, uma grande honra fazer parte desse primeiro episódio. O orgulho é nosso de ter você como essa grande parceira, Elane. Obrigada. Sâmia? Boa noite, Carla. Boa noite, Cris. Boa noite, Elane. Uma alegria grande demais poder estar aqui hoje, inaugurando o nosso tão sonhado podcast. É Isso aí. <laughs> e eu quero começar parabenizando vocês grandes propulsoras da realização deste sonho, que se empenharam aí durante todo o ano para que esse momento finalmente acontecesse. E também agradecer a presença da nossa grande parceira, incentivadora e amiga Elane Gomes, que desde o primeiro momento do Conexão Mulher esteve aí conosco, nos apoiando e sempre presente com toda essa esse dinamismo e de estar aí conosco nessa empreitada. Excelente. Antes da gente falar do papel do Sebrae no empreendedorismo Quero feminino, uma coisa que também cara, aos seguidores, né? Porque nós fizemos uma batalha <laughs> esses dias para chamar todo mundo para vir para o canal e todas as apoiadoras que teve muito, é, muito comentário, muito incentivo. Tem muita gente ansiosa por esse momento aqui, viu? Que não legal. é só a gente, não. Muito obrigada a todos vocês. Então, Samia, você que é presidente de Conexão Mulher Empreendedora de Curvelo, conta para a gente como é que surgiu esse movimento aqui na cidade. E, na verdade, não é só na cidade. Está conquistando... Outros municípios também. Verdade, hoje nós estamos sendo procuradas aí por diversas mulheres da nossa região e, e é assim, com muito orgulho que a gente recebe esses contatos, né? E cada vez mais esse movimento vem crescendo. Mas então, Carla, começou esse movimento, essa ideia, né? Surgiu. Eu sempre gostei muito de participar dos eventos empresariais que acontecem na nossa cidade. Das capacitações, dos cursos. E eu observava nesses eventos que tinha muito pouca participação feminina. A maioria das pessoas que a gente sempre viu né, nesses eventos eram homens. Eu me lembro que um certo evento que eu participei, quando eu cheguei lá, a minha visão assim, eu assustei, porque 90% eram homens. E aí eu entrei assim, assustada, falei, meu Deus, será que vai ter uma mulher aqui? Será que eu tô fazendo, né? Tem que estar aqui mesmo, né? Tipo e assim. boa parte do empresariado de Curvelo é por mulheres, né? Exatamente isso. A gente sabe que a grande maioria do comércio é comandado por mulheres. Isso são informações da CDL. E aí, nesse evento, gente, quando eu entrei assim, eu enxerguei lá no fundinho num cantinho mesmo bem escondido uma mesa onde tinha ali acho que três quatro mulheres eu falei ufa ainda bem que eu não sou a única que aqui. É tu. <laughs> depois de cumprimentar os empresários ali a maioria todo mundo conhecido Aí ah, eu fui até aquela mesa até não tinha intimidade com as meninas mas eu pedi licença perguntei gente eu posso sentar com vocês porque eu estou assustada e elas falaram pode sentar nós também estamos assustadas e ali naquele momento eu pensei alguma coisa a gente tem que fazer precisamos nos organizar nós que somos empreendedoras empresárias a gente precisava fazer alguma coisa logo depois eu me lembro que teve o fórum empresarial né que é promovido pela conex... pelo... pela Confraria inclusive um evento assim maravilhoso excelente muito e bem organizado muito né muito bem organizado né pelo nosso amigo Cássio, presidente da Confraria lá mesma cena a maioria homens. Então ali eu fiquei conhecendo a Marcelle, todos vocês conhecem, né? A Marcelle uhum. Figueiredo, grande mulher. É, e ela também, com esse sentimento, nós, então, resolvemos iniciar esse movimento. Logo depois, nós convidamos a Amanda, que também é uma mulher assim, fantástica, brilhante. E depois veio a Carlinha, né? Ah, muito obrigada Pensei, pelo convite. Gente, a Carla tem que estar presente nesse movimento, porque. É, pela sua experiência, né, Carla? Fundou a Rede Mulher, também o projeto Adolescer, sempre esteve à frente aí desses projetos femininos. E assim surgiu a conexão. Logo depois vieram as outras empreendedoras, amigas que foram agregando esse movimento. E a Elaine sempre com a gente, né? Acho que desde o início, né? É, <laughs> assim, eu lembro que a primeira visita da Marcelle é, lá no escritório de Sebrae. É, no dia eu não estava, ela voltou depois. Depois ela voltou, eu estava numa reunião com o meu gerente. É, e aí a gente conseguiu, eu tive ali com ela uma primeira conversa para falar de como é, o Sebrae poderia apoiar esse, uhum. essa, o grupo, né, as, as mulheres do grupo. E depois a gente teve uma reunião mais formal, onde que eu apresentei para ela o Sebrae. E desde o início, né, assim, a Amanda e, e a Marcele. Elas tinham muita, né? Que foi as primeiras que eu tive contato, assim, muita vontade né, de, de, de fazer. Isso acho que, que fez grande diferença, né? Que faz uma grande diferença dentro do Conexão Verdade. Antes da gente continuar conversando com a Sâmbia sobre o Conexão Mulher Empreendedora, vamos só dar uma puladinha para o SEBRAE para você contar para a gente qual que é o papel do SEBRAE no empreendedorismo feminino. Bom, o Sebrae, de uma forma geral, a gente tem um papel de fomentar o empreendedorismo para transformar vidas. E eu tenho uma grande alegria, assim, agradeço por poder fazer parte dessa instituição que está presente em todo o país. E dentro do Sebrae, um dos programas que, que nós temos é, com foco no empreendedorismo feminino é o Sebrae delas. E o delas não é à toa desenvolvendo empreendedoras líderes apaixonadas pelo sucesso. E nesse programa. Isso. É, não, é, é, não é, é não sei o que do país, sei que é lá diz. Do... Não, vai. Sucesso. Desenvolvendo é, é. empreendedoras, líderes é, <laughs> é, apaixonadas pelo sucesso. E dentro desse programa nós trabalhamos três pilares: o eu que é o conhecimento, o autoconhecimento da mulher, né? não só dela, mas de como o meio que ela tem tá inserido de família, é, dos papéis que ela, que né, que nós mulheres exercemos todo geralmente. Todo contexto, né? Todo o contexto individual, né, de, de, dessa mulher. É, o nós que trabalha as conexões das mulheres, né, ao fomento que é isso, esse papel que vocês estão fazendo, né, de de conectar as mulheres são são muito, muitas mulheres com negócios é, é muito interessantes né? muito impactantes e também o negócio da mulher né? sim é, a gente trabalha então o eu a, a mulher o empreendedorismo fem, o feminino né a mulher enquanto ser é, trabalho o negócio o modelo de negócio a gestão do negócio e trabalho nós que é o, essas conexões que são feitas tudo isso com o intuito de dar luz de dar visibilidade para o trabalho, né, para as mulheres que são empreendedoras. E aí nós temos dois perfis, que são aquelas mulheres que estão começando a empreender, que ainda não tem um negócio é, formalizado de fato, e mulheres que já têm um negócio mais estruturado, que já tem um tempo de mercado, que já tem muita experiência. Então, a gente tenta atuar com esses dois públicos. Esse projeto, ele existe, né, esse programa, ele existe no Brasil inteiro. É, e a gente tem, né, tido, assim, uma, uma alegria muito grande e os resultados muito interessantes com essa parceria com Conexão aqui em Curvil. Que bacana, a gente fica extremamente feliz. Daqui a pouco nós vamos falar quais os serviços que o Sebrae dispõe para as mulheres empreendedoras ou aquelas que querem começar o seu negócio aqui em Corvelo Bom, Sâmia, fala pra gente sobre... O seu negócio, cerâmica Corvelo, você à frente de um negócio, porque quem está ali fazendo tijolo é um público basicamente masculino, né? Conta pra gente um pouquinho da sua experiência liderando essa empresa. Então, Carla, realmente. Hoje nós contamos com quase 50 colaboradores e a grande maioria do sexo masculino. Não porque eu queira, porque eu gostaria muito de ter mais mulheres, mas é um serviço um pouco mais pesado que requer é, realmente essa força masculina. Mas eu falo que é muito tranquilo. É muito tranquilo porque é, graças a Deus nossos colaboradores são pessoas assim, muito boas, muito sensatas. Nós temos um quadro aí. Bem, é, já bastante tempo, colaborador aí com 10 anos, 15 anos, então... Se tornaram amigos já, exatamente. né? Exatamente, exatamente. E quais os produtos a Cerâmica curvelo oferece? Porque parece que agora vocês entraram com a linha de telhas. Exato. É, hoje a gente produz tijolos furados, lajotas, e a gente sempre produziu a telha de cerâmica vermelha. Mas, de três anos pra cá nós cismamos que ia fazer a telha branca. Por quê? Porque a telha branca hoje ela é a mais procurada pelo mercado. Super charmosa, né? Muito. Ela <laughs> agrega valor à construção, fica linda realmente. E aqui em Curvelo, não só Curvelo como a nossa região toda, ela recebia telha de muito longe, vinha do, vinha do sul. E a gente pensou, gente, não faz sentido, vamos, vamos fazer e essa telha. O deve estragar também no deslocamento, né? Por causa da distância. Exatamente. E o custo, né, Cris? É. O frete é muito longe. E aí a gente foi e cismou. Vamos produzir telha branca. Não foi fácil, tivemos que correr atrás aí, porque a telha branca ela requer uma técnica mais elaborada. Sim. É uma argila diferenciada, né? Porque a argila ela é branca. Então você quebra a telha você vê que ela é realmente uma argila branca. Mas, graças a Deus, deu tudo certo. Hoje, a gente está mandando telha aí para várias regiões, região metropolitana, norte de Minas, até para o Distrito Federal. Eu falo assim, Legal. que é um orgulho muito grande nosso poder estar levando o nome de Curvelo para fora. Porque é a nossa telha hoje, ela é conhecida lá fora como telha branca Curvelana. E é um oh, orgulho é muito grande uma empresa desse porte ser comandada por uma mulher, nossa presidente do Conexão. <laughs> Que bacana, viu, Sammy? E há quanto tempo você está à frente da Cerâmica Curvelo? É uma empresa familiar. Exato. É, eu estou há 25 anos na direção. E a nossa empresa hoje, ela já... A, a, a Cerâmica Curvelo, ela surgiu na década de 70, gente. Então, assim, foi com... O, vocês devem né, conhecer o Dr. Evaristo de Paula. Começou com a família dele. E há 39 anos, a minha família, meus queridos e saudosos pais, compraram a cerâmica. E estou à frente dela há 25 anos. Que sensacional, né, gente? Assim como a Sâmia aqui em Curvelo, que lidera essa empresa com mais de 50 colaboradores, temos várias mulheres também atuantes, comandando uma turma muito grande de colaboradores. Bom, passo para você, Cris. É, eu estou pensando aqui, sabe, Sâmia. <laughs> você falando aí de estar à frente, né, de, de, de uma turma grande de homens, né? E aí... É, quando você começou o Conexão, que você percebeu essa, essa falta, né, esse, a falta desse movimento, é, como, como que isso te impactou na hora que você percebeu a adesão das, das mulheres? O que, que você sentiu na hora que, as, que elas começaram a achar interessante e começaram a envolver no movimento? Olha, Cris, realmente foi surpreendente esse movimento do Conexão. Porque a gente começou pensando assim... Num grupo pequenininho... De 30, 40 mulheres... E aí nós fomos e... É, fomos realizar o primeiro evento... Também pensando no público pequeno... Hum. A gente ia realizar esse evento lá na CDL... O André, presidente da CDL... Toda a vida nos deu um apoio muito grande... E lá tinham 90 vagas... Nós abrimos as inscrições... Duas horas depois... Esgotaram as vagas... E só a mulher... Mandando mensagem, ligando que queria participar pra gente fazer alguma coisa, e nós ficamos assim, impressionadas. Aí resolvemos mudar, fomos para o AB, que lá são 250 lugares. Gente, impressionante. Cinco horas depois, todas as vagas esgotadas. Eu lembro de comentar com a Marcelle, né? Porque assim: nossa, vocês estão com um problema ótimo, né? Para é... <laughs> <Pra> administrar. <laughs> administrar, né? Que é assim, ter mais pessoas inscritas do que do o que número é de vagas, né? É... Então, e, e na época eu lembro, assim. É, que, né, que vocês ficaram muito ansiosas, né, de, é de buscar um novo local, de um novo espaço. E eu sempre falo assim, gente, é, esse é o melhor dos problemas, é né? o melhor dos mundos. Exatamente. Assim. E toda a vida foi assim, né, e gente? Também. Todos os, os eventos, eventos. As mulheres estavam com essa sede de participar, de envolver o um movimento. a conectar do... mesmo. Exatamente, conectar. E você, Elaine? Quando você viu essa iniciativa das meninas, que eu, eu cheguei um pouco depois, né? Mas quando você viu isso, que você percebeu que alguma coisa estava acontecendo, que teve começou uma procura maior com relação a, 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 ao apoio feminino do SEBRAE. O que, é que tem acontecido nesse um ano? O que, é que você percebeu depois que começou a conexão com relação às mulheres? Eu acredito que a gente conseguiu aproximar de públicos de mulheres, de segmentos econômicos que até então a gente não tinha tanto, é, que elas não demandavam tanto assim do Sebrae. Por exemplo, o, o grupo das artesãs, né, que a gente tem aqui em Curvelo. É, ontem mesmo eu estava na reunião com a Amanda lá de Belo Horizonte para a gente dar continuidade no, no trabalho com, de capacitação com elas. E a gente vê resposta, né? Sim, a gente vê que a, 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 as capacitações que elas fazem, investimento, é, que, que, né, o, o apoio que o Sebrae proporciona elas têm respondido muito bem. Sim. Assim também são as mulheres que trabalham com, com a gastronomia, né? que ainda em negócios, muitas vezes em casa, ainda, mas que estão buscando se capacitar, a, a se aprimorarem, buscando mercado, né? acessar mais mercados, aprimorar as vendas. Isso é magnífico. assim. Gente, e, e sensacional. Desse... É. E desde o primeiro momento, é um projeto que, que eu sempre acreditei muito, né? Assim, vendo a experiência do, das outras colegas do SEBRAE que atuam no estado, que atuam em outros estados, a gente vê que faz diferença. Trabalhar o empreendedorismo é, feminino é uma forma também de desenvolvimento do território, da cidade onde que a gente está inserido. Isso é fantástico, né? O SEBRAE sendo uma instituição de apoio eu sempre gosto de, de falar que a gente não entra onde a gente não é convidado e não é e, e onde que a gente é, as pessoas não aceitam e, e essa aceitação, né, por parte de vocês, por parte é, das empreendedoras que participam da capacitação é essencial para que, que elas tenham resultado. E assim, é uma parceria que, né, que eu acho que, que está dando muito certo e torço para que se prolongue ali ao longo Com anos certeza, também. Com certeza, absoluta. Elane, eu acredito que muita gente não conhece de fato o Sebrae, quais serviços que ele dispõe. Conta para gente de que forma o Sebrae ajuda e beneficia as empreendedoras. Bom, de uma forma geral, e eu vou falar né, para todos os portos, mas que as empreendedoras elas são é, é, né, o, é o foco nosso aqui, mas o Sebrae ele trabalha com três linhas, é, com três pilares de negócio. A gente trabalha com desenvolvimento econômico, por meio de apoio aos municípios, ao poder... É, é, Curvelo atende 12 cidades, né, gente? Então, assim, não, eu não atuo só em Curvelo, a gente tem uma capilaridade aí é, em municípios aqui da região central e eu tenho três municípios ali na região centro-oeste que é Pompéu, Baeté e Cedro da Baeté e o Sebrae nesses negócios a gente atua com fomento então apoiando os municípios na questão da desburocratização na questão de compras governamentais que é um mercado que os municípios dispõem né de não só os municípios mas todo o poder público eles compram então por que não aproveitar é, desse mercado para que aumente as vendas para que as mulheres consigam vender para órgãos públicos é, a gente tem o outro negócio que é o suporte empresarial que entra as capacitações então é, as, as pessoas né as mulheres que estão começando um negócio aquelas que já têm um tempo de maturidade aquelas que querem expandir o um negócio a gente tem diversas capacitações cursos consultorias orientações para que essas mulheres é, né, porque essas pessoas elas consigam se capacitar. Isso tanto de forma presencial quanto de forma remota. Né? O Sebrae hoje a gente dispõe de uma plataforma chamada Sebrae Play. Tem várias trilhas de cursos gratuitos. Eu vou falar aqui, por exemplo, segmento de beleza. A gente tem uma trilha construída é, para que, de forma gratuita, com vídeos, com, com artigos, com cursos, para que as mulheres, é um segmento predomin pre que predomina né, as mulheres, então, para que busquem a capacitação. E um outro, uma outra ação que o Sebrae atua é na educação empreendedora. Então, a gente capacita os educadores, é, desenvolve os educadores para que eles trabalhem de forma, trabalhem de forma inter Interdisciplinar com os alunos os comportamentos empreendedores que são tão importantes. Então, a liderança, a busca de iniciativa, o, o planejamento. Então, todo esse trabalho, é o SEBRAE ele apoia e articula dentro dessa, né? Em todo o estado, mas eu respondo aqui por 12 cidades. Sensacional. Então, e, e além de vários programas, né, a gente tem um agente local de inovação rural que atende os produtoras, a gente tem um grupo hoje com 14 produtoras sendo atendidas para levar a inovação para o campo. O SEBRAE não se propõe a fazer assistência técnica, no caso né, da agricultura familiar, a gente tem a EMATEA, outras Sim, instituições fantásticas que fazem mas isso. Mas... Esse apoio, né? mas a gente tem um papel complementar de extrema importância, que é desenvolver essas mulheres. A gente tem um área de produtividade, que é gerar né, maior produtividade para as empresas, e isso gera um maior resultado também. É, o transformação digital, então são vários programas, várias iniciativas que o Sebrae atua é, em Curveiro e na região, promovendo o desenvolvimento é, das empreendedoras e dos empre empreendedores e em consequência o desenvolvimento local. Você falou burocracia quando é, para a pessoa registrar, para ela ter uma firma fazer o um MEI por exemplo né? eu sei que nós tivemos uma história né, no, no grupo que ela a, a, a Tereza tomara que esteja assistindo a teresa ela falou que ela tirou o projeto dela do papel que ela conseguiu né alavancar o negócio dela através do registro porque começa a ter uma série de vantagens né então quando você fala de burocracia de desburocratizar e de facilitar não é só para gente que nós que somos do conexão não porque várias vezes que eu estive lá com sam e que eu estive lá também até sozinha procurando alguma informação eu percebi outras pessoas né? Com muita facilidade de acesso. E, assim, o retorno é bem interessante. Todo mundo tem como referência o Sebrae com relação a isso. É, a gente atua, né? O Sebrae, o MEI, o microempreendedor individual, é uma, um, uma porta inicial. Assim. A gente não quer que as pessoas fiquem para sempre como o MEI. Mas é um início. E que cresce, né? É, a gente quer que a pessoa cresça, que ela né, se desenquadre, que ela vire um, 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 uma microempresa. Isso significa também aumento de faturamento. Sim. E o Sebrae ele presta orientação e os serviços também para as pessoas que, que querem ser mei, né? Que tem mei. Então, hoje, para vocês terem noção, os dados até outubro é, de o Sebrae a micro região de, de Curveira, ela foi responsável por mais de 17 mil atendimentos. 17 mil? 17 mil muito atendimentos, muito gente. Na hora é que, que a gente olha e, e assim, não é o Sebrae quando eu falo, ele envolve também os nossos grandes parceiros, que são as prefeituras municipais, que dispõem de um instrumento que é a Sala Mineira do Empreendedor. A Sala ah. Mineira do Empreendedor, é, eu, hoje a gente tem seis pontos né, em seis cidades diferentes, e está crescendo, a gente vai passar para oito a, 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 em janeiro. E os municípios, que é um instrumento, é uma política pública que o município se dispõe né, a, a ter, e o SEBRAE apoia com capacitação e formação. Dos colaboradores dos municípios. Então, Excelente. as prefeituras, né, elas, elas têm um papel também essencial nisso, é, boa, nesse, né? nesse atendimento. Mas é o impacto que o, o SEBRAE busca apoiar, né? que a gente busca é, transformar, realmente fomentar o empreendedorismo para a transformação do território. E, gente, assim, sábado eu estive numa feira em Abaeté de educação empreendedora financeira e cooperativista é lá a gente tem os parceiros na prefeitura a gente tem é, o Secob que é parceiro é, da iniciativa a gente tem um grupo de lideranças o, lead, é, o LDL de Abaeté e a gente vê o brilho das crianças sabe as, as crianças na feira falando o que que elas aprenderam com os professores os educadores chegando e agradecendo assim é, é o retorno é muito bom é o né? um retorno às vezes isso, Bate cansaço, né? Porque a gente é ser humano. Nossa, se eu <laughs> uma vaguinha na agenda <laughs> de Lain, é um custo. Mas na hora que a gente vê é, esses resultados, na hora que eu vejo um produtor rural, né? A gente trabalha, por exemplo, com um melhoramento genético, né? Que poucas pessoas sabem, né? Eu não sabia. sabia. Não é. sabia. O traz, tanto de gado de leite, quanto de corte. Na hora que a gente vê o produtor... que né, não é nem que era bezer... de governo, nada. É nada. nada né? <laughs> Os bezerros lá manda foto aqui. pra gente. Olha, acabou de nascer, assim. Oh, é muito interessante é muito bacana. Tá, bacana. E a gente lida com produtor rural, com artesão, com agricultura familiar, com professor. Então é muito diverso o trabalho assim que, que a gente faz e sempre em, em prol do desenvolvimento das pessoas, do desenvolvimento local, e a gente só entra, né, quando a gente de fato encontra essas portas abertas para que a gente possa contribuir com os parceiros. A gente vê que... Ela ilumina, né, na hora que ela gente, fala. Gente, eu o, olho, sou o olho brilha. E a Celane, gente, ô oh menina retada. <laughs> Nós estudamos juntas a vida inteira, né, Elaine? E ela sempre foi muito dedicada, muito cuidadosa. Eu acho que foi muito cobrada também tá, na infância, tem, né? Um é, um porque que... a tia deve... era supervisora é. da escola e tal. É. Então, eu acho ah, assim, que Elaine tinha que se destacar. <laughs> e ela destacou e muito, né, Elaine? Parabéns nossa, pelas suas conquistas. Nós é. fizemos, nós abrimos para o pessoal mandar pergunta, sabe? Teve uma pessoa que pediu para perguntar para Elaine. Se essa forma de ter sido tão cobrada, igual você falou que você conhece há muito tempo, né? Se isso influenciou, como que influenciou? Por isso que você foi escolhida? Por isso que você está aí nesse papel? Como é que é isso? Conta essa história, Elaine? Eu assim, meus pais, né? Minha mãe é dona de casa, meu pai é, trabalhou é, rural, assim, trabalhador rural. Mas eu sempre tive na minha cabeça que a educação seria uma forma para que eu me destacasse, para que eu mudasse minha realidade de vida. Então, eu trabalho desde os 14 anos. Assim, eu não sei se a Carla vai lembrar. Eu que, lembro. Que guarda no, Mirim, é, é, Guarda Mirim, que no ensino médio eu tive que passar para a noite para poder... Eu trabalhava... Eu estava sério até o segundo ano. Eu trabalhava de manhã, estudava de manhã, trabalhava à tarde. E com, logo quando eu completei 16 anos, eu consegui a oportunidade de ser registrada na empresa que, que eu era guarda Mirim. E aí, eu tive que passar para a noite. Mas eu sempre acreditei muito na educação, assim, como uma forma de me desenvolver, sabe? É, eu sempre fui muito tímida também. Acho que a, a Carla... Vai lembrar disso. E a, o Sebrae, ele me proporciona me desafiar a cada dia, sabe? É uma busca minha, assim, de que cada dia eu melhorar, é, me desenvolver em um ponto. Só a melhor pessoa para falar em... hoje? Não, Tem na hora que eu termino de falar, eu falo assim, não, podia ter Pode falado ser. assim, podia ter mudado. <laughs> Mas eu me disponho, sabe? Eu, eu me disponho a A, a fazer, Sim. sabe? A, a, a tentar melhorar enquanto pessoa. E para mim, assim, os, os professores, né, a, tinha. É, na verdade, ela é irmã do meu padrinho. A, a Dorinha, né? Que você tá. Ah, porque <laughs> todo mundo falava, ela é tia Delane, né, tia ela é tia né? padrinho. Mas, assim, sempre teve aquela questão da cobrança, ah, porque se acontecer alguma coisa, seu pai vai, né, vai ficar sabendo. Mas não, não era esse o principal, acho que, motivo, assim. Era sempre a questão de querer melhorar e entender que a educação... Um, Liberta. Né? É, a educação era a forma que eu tinha para isso, para, assim, é, eu conheci pessoas, conheci lugares que eu tive oportunidade por meio da educação. eu sou, assim, extremamente grata, né? A educação, eu sempre falo que a educação transformou a minha vida. E hoje eu tenho a oportunidade de trabalhar para que oferecendo, outras pessoas outras oferecendo, pessoas. né? Por meio do SEBRAE, que, que é essa instituição forte... Para apoiar é, outras instituições, outros parceiros no desenvolvimento. Isso aqui é, é uma conexão, né, Verdade. gente? Olha só, que fantástico tudo isso. Ela tem a nossa admiração. E eu ainda sou suspeita, porque eu conheço ela <laughs> tantos e tantos anos. Nós não estamos tão novinhas, né? Mas eu Sim. lembro quando eu era criança, eu deitava no chão, olhava para telhado, assim estava escrito: cerâmica corvio. É? é, tem é. Muito tempo. <laughs> Tem muito tempo essa cerâmica. Sâmia. Fala pra gente quais foram as realizações nesse primeiro ano de Conexão Mulher Empreendedora. Nossa, Carla, foram muitas. Eu trouxe até uma cola aqui, que vocês vão me ajudar se esquecer <laughs> Você vai presente em várias e delas. todas! Né? Em todas! É muita coisa, gente, graças a Deus. Nós começamos com o nosso primeiro evento, né? Que foi com uma palestra sobre empreendedorismo feminino, a Alessandra Alckmin, lá na UAB, claro, com a parceria do, do Sebrae. Logo depois, nós tivemos uma missão que o Sebrae nos proporcionou também para um festival de empreendedorismo em Belo Horizonte. Eu lembro que nós notamos um ônibus. Um, dois ônibus. Ônibus. Foi um ônibus. Foi um ônibus. E foi muito legal. As, as empreendedoras amaram essa missão participar. Nós tivemos o Janeiro Branco que nós promovemos uma palestra sobre a saúde mental da, empreende da mulher empreendedora. E no mês de março, que é o mês das mulheres, foi uma série de, de eventos, palestras, eventos. Ao longo de todo mês, toda semana a gente realizou alguma coisa. E no final nós fizemos uma caminhada. Conecte-se consigo mesmo e foi em parceria com a Unimed e OAB Mulher logo depois Isso em março tivemos... né em março é. é olha só já em março um o plano de casa né gente foi muita coisa é logo depois nós começamos as consultorias financeiras né Elaine em parceria com o Sebrae várias empreendedoras aí participaram O Checkup Finanças né que foi a consultoria de quatro horas excelente gente... essa consultoria nós recebemos eu participei e posso falar é, um consultor que passou quatro horas aí dentro das empresas Dando esse, esse suporte aí. Logo depois, nós promovemos o workshop, ente, workshop Entendendo Seus Valores, a Visão Sistêmica e o Autocuidado Financeiro, que foi com a orientadora financeira Jéssica Batista e a psicóloga Edivânia Barbosa. Um sucesso também. As mulheres amaram. E logo depois, gente, veio a, a nossa grande palestra na Câmara Municipal, vocês vão lembrar, com a Carol Portilho. É comunicação mesmo. foi um barulho na de tarde é, foi foi um, um barulhão viu é, lotou também né é, lotou. lotou a mulherada todo mundo que vem de, de fora né de Corinthians Manchinhos Sergipanos foi muita gente, né? Foi muito bacana. Nessa palestra nós arrecadamos gente meia tonelada de alimento não perecível que nós levamos para o Foi uma o projeto. condição para o pessoal, né, participar, para ajudar. Todos levamos. os eventos gratuitos e todos os eventos com coffee muito bem servido, né? Muito, né? Sempre nós tivemos muita sorte assim de todo mundo nos apoiar, né? A verdade é essa. Todo evento as pessoas até chegam. Ao Conexão, Exato. oferecendo apoio, patrocínio. Apoio. E a gente fica muito feliz por isso, né? Verdade. Não entende como sorte, não, sabe Vamos, vamos o trazer trabalho, para nós né? aqui. Eu acho que é uma validação do que tem sido feito, né? Porque a gente Sim. percebe que tem uma constância... Vários parceiros vão sempre aproximando, igual o Carlos falou aqui. Vários parceiros frequentes. Sebrae já tá batido a gente falar aqui, mas... Já tem cadeira não tem. Já, já tá. é, Daqui a pouco nós vamos trazer ela para a diretoria também, calma. E vários outros parceiros. Você falou da OAB, que é o primeiro OAB, evento. OAB, OAB sim. Importantíssimo por causa de tudo, né? Então, assim... Essa validação e essa confiança que Exato. todo mundo vai criando, percebendo a construção do movimento, percebendo, né? Que, vai, que, que tem o finalidade. Eu vi uma postagem da Margareth, né? Presidente da UAB, muito bonita, assim, né? Falando conexão do trabalho, A gente o discurso fazem. dela no dia, é, Foi muito do forte dia, a fala é, dela. Foi muito todo bacana. mundo, Ninguém solta a mão Não. de ninguém e a é. gente vai. É, é muito bacana. Bom, mas aí depois desse desse evento Caramba. lá, né? Nós fizemos no agosto ali lá, gente, com a Verdade. campanha do Violentômetro. Foi muito bacana essa campanha. Colamos os cartazes no Isso. comércio, né? É, o Violentômetro, para quem não conhece, é um gráfico que vai medindo a violência doméstica. E a gente colou esse esse gráfico nos no grande parte do comércio. Você é, pode é. repartições públicas nos ônibus, nos coletivos Sim, municipais. Teve a panfletagem também. A panfletagem. Né? Muito bacana. Com, com a parceria do, da prefeitura. Da prefeitura. Né? Dos CRAS. Dos tudo, CRAS, todo mundo. São intimamente envolvidos com é, isso. Tem né? um grupo de Mulheres por Corvelo que apoiaram também. Todo tipo de grupo que envolve mulheres está tá se aproximando, está tá chegando e é isso que a gente quer. Exatamente. Essa participação feminina aí, importantíssima. E é o que, como você diz, né, Cris, valida, valida. o movimento. Exatamente. E logo depois veio o Setembro Amarelo, gente, que foi uma ação, assim, maravilhosa e fantástica. Foi um Com o, o apoio estrondo. do Sebrae, de novo. Né? Nós trouxemos aí a palestra da doutora Tiziana Paiva, que é referência... Nacional, né? Nacional a gente fortaleza tema. gente fortaleza para fazer para a gente aqui trazer o conhecimento dela né exato foram dois dias de palestra é, e, e assim né por que, que o Sebrae atua né porque a saúde mental ela faz parte também da construção, da construção né, né dos empresários existem várias pesquisas aí principalmente depois da pandemia é, como que isso afetou né a, a população os empresários então o Sebrae é, apoia também por, por esse impacto né, que causa nos Sim. negócios e na vida dos empreendedores. Tem empreendedores. a boa, né? né, gente? A gente é fala... muita responsabilidade, né, é. gente? É muita cobrança, né? Assim, é verdade. E, e é de extrema importância essa pauta, né, a gente abordar. Quando a gente fala de empreendedorismo, não estamos falando só de negócio. Não. Nós estamos falando de pessoas, né? A gente está né? falando de empreendedorismo para a vida, né? Exatamente. Sempre quando eu vou apresentar os programas de educação empreendedora, é, o objetivo do Sebrae não é fazer com que um aluno de sete anos tenha, abra um negócio... Se ele abre, ótimo, né? Um ano de 14, 16, as características, né? anos. É, mas fazer pessoas melhores para viver nas cidades e, em consequência, cidades melhores para as pessoas viverem. É transformar a realidade. Que ela está inserida, ela começa dentro de casa. A gente vê o um impacto grande que essas crianças têm é, com, a com a família, né? A influenciar positivamente. Isso vai para o bairro, vai para a escola, vai para a comunidade e, e cria um círculo virtuoso, assim, né? De, de transformação. Excelente. eu lembrei agora do projeto adolescer quando a educação dessa educação né, que a gente a gente apoia, incentiva. Participamos durante todo o ano desse projeto adolescer na Escola Eurípedes de Paula, com vários workshops, com várias palestras, Oficina. oficinas. Apoiando mesmo as meninas que, quem sabe, serão empreendedoras do futuro, né? E a culminância desse projeto vai ser agora no dia 2. Nós agradecemos todas as parcerias e já desejamos tudo de bom para as meninas lá da Escola Eurípides de Paula. Isso. O último evento que nós promovemos foi agora, né, gente? Recente, semana passada, o nosso evento de um ano. Trouxemos a Mazé Lima, Mazé Doces, e foi uma palestra fantástica. Infelizmente, eu não consigo estar em dois lugares. Mas... É verdade. Mas eu fiquei lá, assim, eu estava em Belo Horizonte acompanhando uma outra atividade né, do Sebrae e eu fiquei com coração partido, vendo as postagens. Né? Ela ficou me visto. mandando mensagem lá. Ah, como é que tá aí? Eu queria estar tá aí. E por falar em questão de doces, né, gente? Foi um momento muito agradável, muito doce também. Agradecemos a todos os patrocinadores, parceiros, todo mundo que teve com a gente nesse um ano, que não foi pouca gente, né, Sâmia? Muita gente. Muita gente envolvida e daqui a pouco no nosso segundo bloco nós vamos receber a Rose Jaque, da doceria Rose Jaque aqui de Covelo. É elas que de vendedoras de bombom se tornaram empresárias de sucesso. Uhum. Então eu já aproveito para agradecer vocês por essa participação aqui hoje no nosso primeiro podcast. Daria para a gente passar a noite a madrugada aqui conversando nesse bate papo super agradável, mas a gente tem um horário a cumprir. E já gostaria que vocês fizessem as considerações finais para a gente encerrar esse primeiro bloco aqui. Bom, quero agradecer novamente pela presença, né? É, reforçar a nossa parceria, que eu acho que é de extrema relevância para Corvelo e para a região, né? Tem aí outras cidades que estão que são é impactadas pelo trabalho que vocês fazem aqui. E parabenizar vocês, né? Porque a gente sabe que dedicar né? um tempo, é, dedicar esse tempo. Fazer o trabalho que vocês fazem, a gente fa sabe que não é fácil, né? Porque eu também é. passo por isso. É um trabalho voluntário, né? É um trabalho né? voluntário e que tenha, tenha, tem muita coisa boa, mas tem é. suas dores também. Sim, com certeza. Então, que vocês continuem aí, né? Todas vocês à frente, sempre trazendo mais pessoas, é, desenvolvendo a cidade. Contem aí com o Sebrae como parceiro né? para o desenvolvimento. É, reforçar com as mulheres empreendedoras, né, gente? A gente, a Mazé, eu soube que a Mazé falou muito do prêmio Sebrae Mulher Empreendedora. Alô. Sim, acreditem incentivou. nas histórias. É, acreditem nas histórias de vocês. Eu sempre, quando tá aberta a época de inscrição, eu mando o link para algumas mulheres. Ninguém se candidata. Eu falei, assim, gente, acaso não tem noção de Esse tanta história fala, bacana? É então, assim, fiquem atentas ao, ao prazo. É uma premiação, né? Pro, é, tem a categoria de meia, a categoria de pequena empresa e de produtora rural. Então, é, participem e contem com o Sebrae. Ah, tenho dúvida se o Sebrae faz isso ou pode me atender? Eu estou com um determinado problema, alguma de demanda. Procurem a gente, né? A gente tem a equipe lá, a Natália, o Bruno, Bárbara é, e a outra a Natália é. também, que estão lá dispostas e disponíveis para atender. Vamos contar onde é que o Sebrae está localizado? É. O Sebrae funciona no prédio da CDL, ali na Praça da Estação, né? A gente, tá, a gente tem uma sala lá no, no, no prédio da CDL. E o Sebrae tem muita coisa que as pessoas ainda não conhecem, né, de fato. Então, passem lá, nos façam uma visita, né? busquem conhecer o sebrae a gente tem várias atividades gratuitas tem atividades subsidiadas mas que que vão contribuir para o negócio para pra... Sustentabilidade no negócio de vocês e tornar né, empresas mais prósperas ainda. Sucesso a todos e sim, mais uma vez, muito obrigada pelo convite. Gratidão, Elaine. Em outras oportunidades, nós vamos te convidar novamente para você contar mais sobre a sua vida, que hoje a gente falou só Sebrae, mas Elaine <laughs> sem Sebrae não é Elaine, né, gente? Não, não é. E a Sâmia também para falar mais da sua vida pessoal, que tem filhos lindos, um marido que super apoia o projeto desde sempre, né, Samia? E em 2024, a conexão vem com tudo! Contudo, gente, nós estamos agora formalizando o Conexão Mulher e estamos com as inscrições abertas para todas as mulheres que quiserem se associar a nós. E o nosso projeto para 2024 está assim: interessantíssimo. Nós vamos realizar jantar café de negócios, onde as mulheres terão a oportunidade de falar, em contarem as suas histórias de empreendedorismo, falar um pouco das suas empresas, para que a gente possa ir nos incentivar, um aprender com o exemplo da outra e ter essa oportunidade também de network, além dessa oportunidade de jantar de negócios, o nosso podcast, né? Gostaria inclusive novamente parabenizar vocês duas, Cris e Carla. Muito obrigada. Que são as idealizadoras. <laughs> E que correr atrás mesmo para que isso pudesse hoje finalmente estar concretizando. O nosso patrocinador do nosso o, primeiro episódio. O Marco sempre foi nosso incentivador desde o início do Conexão Mulher. Grande admirador e incentivador. Muito obrigada, Marco Souza. E também, gente, teremos o segundo episódio no dia 12 de dezembro. Hoje já marca na agenda aí, hein? A 12 de dezembro. Não, vamos agradecer também, já a todas as mulheres que estiveram conosco até o momento, é, com todo esse entusiasmo que participaram, que estão presentes aí em todos os eventos, cursos, treinamentos que a gente realizou esse ano. Sim. E agradecer às nossas queridas colegas de diretoria. As que já passaram as que pelo já Conexão, passaram. a Marcele, as que estão no conexão, a Amanda, a Jéssica da Star que nos deu assim uma grande força também, a, a Flávia, a Flávia Carvalho, a doutora Margarete, que, delegada que entrou no início também, é, não pôde ficar. É. E as nossas colegas atuais de tutoria, Maria Aparecida, Ieda Rodrigues, a Lília Trindade, Fabiane Abreu, e quem mais? Fernando durão Fernandinha, Fernandinha. <laughs> a Fernandinha pequena, Eu já trabalhei com o Fernando também, tá né? vendo? A, é, que são meninas, assim, mulheres sensacionais, fibra. de fibra, que estão que aí, pegam ó. Pegam pra fazer, exatamente. né? Exatamente. Olha, eu assim tem uma pergunta que eu quero fazer, sabe? Que, que, que mandaram pra gente. Nós abrimos a uma caixinha caixa de, de pergunta. <laughs> Quando abre a caixa de Pandora, que não é caixa ah. de é caixa de Pandora. Elaine. Você hoje, o que, que você falaria para Elaine, pequenininha criança? Olha, eu acho que eu falaria, falaria assim. Você. Nossa, difícil a pergunta. <laughs> não, chorar. olha pra Elaine, não olha pra Elaine na sua frente, pequenininha. 5, 6, 7 anos de idade. Você é amada pelos seus pais e, e você tem, é, você vai conseguir realizar muitos dos seus sonhos, assim. Muitos. Que bom. Que lindo. Elaine pode muitos. tudo. E você, mulher, você Samia. também pode tudo. E Sâmia. Sâmia <laughs> hoje, olhando pra Sâmia, pequenininha, Olha, começando. Só que eu vou chorar também, igual a Elaine. Ah. Eu só tenho tamanho, né? A gente eu sempre percebendo. <laughs> que você falaria para você, pequena? Olha, criança? eu falaria Saminha, querida, tão amada. <laughs> Pode ficar tranquila que vai dar certo. Tudo vai dar certo. Que bom. Que bom. E deu certo. Graças Aham, a Deus. Exatamente. Isso mesmo. Isso mesmo. Nós Nossa, temos obrigada, que dizer: gente. mulheres, acreditem no potencial de vocês. Vocês podem tudo. Encerramos por aqui hoje o nosso primeiro episódio. Primeira parte. Podcast. Né? Daqui a pouco vem a doce. Exatamente. A Daqui Jack. a pouco vem a parte doce, né? Com a Rosi Jaque. Obrigada, Cris. Obrigada, Obrigada Sâmia. Obrigada. Obrigada, Elane. Obrigada a toda a nossa equipe. Quem tá aqui do outro lado assistindo, quem tá nos bastidores cuidando dessa parte técnica para gente. E é isso. Contem com Conexão Mulher Empreendedora de Curvelo. Nós vamos deixar aqui também o nosso arroba do Instagram, Conexão Mulher Curvelo. Você pode seguir, acompanhar o nosso dia a dia e tudo que acontece. Compartilhe, se você achou bacana, compartilhe esse podcast. Convide pessoas para seguirem o nosso canal aqui no YouTube, porque a gente vai falar de bastante histórias muito boas aqui. E vamos fazer um brinde, gente? Vamos. Um brinde à estreia do nosso podcast. Uma ótima noite para você que chegou agora. Estamos de volta aqui no nosso segundo bloco, desse primeiro episódio do podcast Conexão Mulher Empreendedora de Curvelo, com essas convidadas ilustres, mais que especiais: Rose e Jaque, da doceria Rose e e também da minha amiga de bancada aqui, Cris Amorim. Pois é, gente. E nós estamos aqui com uma dúvida cruel, sabe? Igual eu tava assistindo um especial ontem e a Sandy tava, ela mesmo falou assim, tem gente fala assim, que ela é filha do Chitãozinho de Chororó, né? Então não faz sentido. E nós não queremos saber quem que é Rosa e quem que é Jack. Essa dúvida sempre acontece. Ela é Rose <laughs> e eu sou a Jaque. Ótimo. E a muita Jack... gente fala assim Sim. ainda. É, ja Rose, Jack? Jack? E Jack, é né? Rose e Jack? Jack é Rose e Jack do Titanic. É. Muita coincidência. E Jaque, né, meninas? Então deixa eu corrigir. Isso. Quem que é Rose e quem que é Jaque? Eu sou a Jaque hum, e ela é Rose. Muito bem. Um prazer. E, um prazer, um prazer a todos nosso, que alegria né, estarmos aqui com vocês, com vocês aí. Muito boa noite, meus amores. <laughs> E também é Rose de Rosane e, e Jaque de, de Jaqueline, não ah. tem relação com o Titanic. Foi, foi <laughs> assim, uma coincidência uma, muito é... boa. Uma, uma doce coincidência que aconteceu, né? É, enquanto nós vendíamos na rua, nós já éramos conhecidas pelo nosso nome. Então foi inclusive na faculdade. Na faculdade, em certo momento, a gente estava com muita dúvida quanto ao nome e eu fui perguntando para o pessoal. Inclusive o André. Ele me falou assim: eu acho que devia colocar o nome de vocês mesmos. Vocês já oh, são conhecidos. Tá vendo, gente? Pra nome? quem não sabe, André, meu irmão, <laughs> foi da turma da Rose e ele me contou uma vez, falou: Carla, tem uma menina tão interessante lá na sala na faculdade, que nos primeiros dias de aula, ela chegou lá na frente, se apresentou e falou: gente, eu conto com vocês porque eu vendo doces e preciso desse dinheiro para pagar a minha faculdade. Oh, eu é. nunca esqueci disso, que legal! Conta pra gente como é que começou essa história da Rose e da Jaque que estão debutando desse ano de 2023, hum, hum, mesmo, É isso mesmo. 15 anos 15 de doceria, anos. 15 anos adoçando vidas. Quando é que, que é o maravilha. baile? Quando que é o baile? O baile? <laughs> é, o baile já aconteceu, né? Foi em outubro. Ah, Todo outubro nós comemoramos. Então esse ano nós comemoramos os 11 anos da, da doceria tá loja física. É mas além disso tem os quatro anos que nós trabalhamos em casa, que foi onde começou a nossa jornada empreendedora. Que legal, gente! É... E é uma história assim que envolve muito sentimento, muito amor. As pessoas se conectam com vocês, se identificam de fato pela superação. Saíram de vendedores de bombons. E se tornaram empresárias de sucesso. Como é que foi isso? Desde o gente... início. A gente até arrepia de falar Nossa, aqui. Nossa, é, é muito bacana. É, gente. E assim, a gente até arrepia verdadeiramente porque todo mundo tem uma história, né? Todo mundo tem uma história. E a história de todo mundo é muito bonita, né? E passa por lutas, é, por vitórias. E é muito bom. Quando a gente tem a oportunidade também de contar a nossa. Sim, às vezes o autor da própria história, ele não acha que a história dele é tão fantástica, é tão interessante. Mas quando essa história é transmitida para outras pessoas, que nós estamos ao vivo aqui agora, transmitindo para os seguidores de vocês, para os inscritos <laughs> os no canal, inscritos para os, os seguidores do Conexão Mulher, Empreendedora de Curvelo. E assim elas se identificam com a história, acham uma história linda. E vocês souberam muito bem passar essa história para frente. É. E a nossa história, a nossa história empreendedora, na verdade, eu já que analisando, nossa história empreendedora começou lá na zona rural. Nós viemos, ah. né, da zona rural, como a gente já contou algumas vezes, e lá na zona rural nós desempenhávamos os trabalhos de zona rural. Qual zona é? rural? É, sou de Cana Brava. Cana Brava. É, lá, Cana é, é brava mesmo, gente? É, é docinha, né? É. <risos> <risos> Mas lá, nós plantávamos milho, é, lavávamos roupas para fora, plantávamos cana, cortávamos cana. Tudo é. que tinha que fazer, nós fazíamos com o intuito de ajudar os nossos pais. De ajudar financeiramente, ajudar a colocar comida na mesa. E a nossa mãe lá nessa realidade nossa ela plantou uma sementinha na nossa cabeça que nunca mais saiu e que é a sementinha que a gente quer levar para o mundo a gente quer espalhar essa sementinha porque fez toda a diferença na nossa vida a gente sempre carrega que ela dizia minhas filhas estudem não sejam bobas igual eu como que ela boba. fosse ela falava mas... nesse termo né mas não Isso. ela não era boba ela, ela não foi. era e não é boba Sim. ela só quis experiência dizer experiência de vida experiência é. é. de vida é. que ela tinha muita experiência e ela queria passar para gente que a gente precisava estudar para ter uma vida melhor, uma vida mais próspera. Isso. E então, qual é o nome da mãe? Vou Regina, mandar um beijo, pra Regina, ela. Regina. Dona é? Regina. E o São João também, Maria. Seu João, que gracinha <laughs> por terem filhas tão lindas e dedicadas. Imagina só como são esses pais. Hum, é, eles são lindos, eles. é uma benção. E assim, e a nossa mãe, essa sementinha que ela plantou e ela falava, se a gente estudasse, a gente teria é, uma vida melhor, né? Então, assim, toda aquela luta, todo aquele trabalho, todas aquelas trouxas de roupa que a gente lavava, que não eram poucas, ah, não haja é, mão, né, gente? É, haja é, unha! Mas, assim, quando a gente estava lá envolvida naquilo, não era ruim, era feliz, porque a gente tinha tanta esperança que a gente ia passar por aquilo e ia por uma situação melhor, que nós dávamos o nosso melhor ali. Uhum. E aquele trabalho era um trabalho muito abençoado, porque com ele a gente levava comida para casa. Então quando a gente olha para trás, né, quando a gente vê sobre empreendedorismo, começa ali naquele acreditar, naquela fé de fazer, fazer com amor, fazer bem feito que o final, no final tudo daria certo. A energia tá tão boa, eu só fico arrepiada <laughs> ouvindo a história isso. das meninas Essas aqui. As reações são muito engraçadas, que né? legal, é gente. Muita que eu. É muito verdade. Eu você citar direitinho como que o Cortella fala, fala, mas assim que tipo, você faz o seu melhor agora, Enquanto você tem. Com o que você tem, enquanto você não pode fazer melhor ainda. Isso, né? Justamente então, sobre igual você falou. na época era o que vocês tinham era o ambiente, era o que podia fazer, o que vocês podiam contribuir e crescer aos poucos. Hoje também da mesma forma, né? Hoje também. Isso. E isso embasa muito na fé, né? Porque a fé é a esperança, né? A esperança de algo melhor. Mas também hoje a gente traz para essa jornada hoje que a gente continua empreendendo, empreendendo, hoje a gente continua conversando com mais pessoas empreendedoras e essa fé. É muito importante essa esperança de que tudo vai dar certo, mas de que o momento presente é o momento mais importante. O pensamento ah, positivo atrai coisas boas Incríveis. sempre, né? Inclusive, isso aqui, né? Nós <laughs> estamos aqui hoje. <laughs> o pensamento positivo nos, nos permite realizar tudo que desejamos, né? Se a gente tiver pensamentos bons, tudo acontece. E vai a fé com a ação? É. Se transforma é, em um é, evento, é, em um, é, um espetáculo, em uma realização, né, é, meninas? Em coisas maiores do que a gente já até esperava, né? E vocês aprenderam a fazer doces com quem? Com a mãe? Não. A mamãe fazia os doces, mas não foi com ela, não. É, nós começamos fazer, é, a fazer doces assistindo a um programa do Fantástico, que tinha uma moça que fazia trufas para pagar a faculdade. Aí nós despertamos que fazendo as trufas a gente conseguiria vender e possivelmente pagar a nossa faculdade. Aí tinha uma amiga nossa que fazia as trufas. Aí ela nos ensinou e a gente começou a fazer e colocou para vender, né? Colocou para vender não, saímos para vender, batendo de porta em porta, dia de noite, Bacana, gente. sempre hum. na batalha para vender e conquistar os nossos sonhos. E assim foi muito legal porque eu me lembro até hoje do dia que ela nos recebeu lá na casa dela. Foi eu, né? Eu fui já que trabalhava em outro emprego na época e assim eu aprendi ali. Ela nos ensinou tudo no, no improviso com muita generosidade, né, e aí eu fui para casa para fazer, as primeiras não deram certo, assim, eu <laughs> abri a trufa, era um leite condensado caindo. Era um leite condensado e uma uva lá, ia morder, a, a, a uva pulava fora. <laughs> Mas assim, é, a gente acreditou naquilo, né, que aquilo seria o que nos permitiria estudar. A gente não sabia que a gente ia viver de doce, Sim. a gente queria estudar. Então eu comecei a fazer essas trufas e eu falei com a Jaque, eu falei assim, olha Jaque, é, a gente viu lá no Fantástico, pode ser, né? E aí ela gostou da ideia e nós começamos a vender, é, a espalhar, a Jaque trabalhava. Na época eu aproveitei a oportunidade, eu fui morar com a minha avó e cuidava da minha avó e fazia os bombons enquanto eu cuidava dela e saía à tarde para vender. Você fez a faculdade de administração, né? Sim, Isso. e Jack a Jaque? administração também. Mas era em outra turma? É, em outra turma. Eu entrei logo depois da loja, acho que um ano, depois dois né? anos é, depois. Um ano dois isso. anos depois. Que tá nós... vendo como é que. Empreendedoras natas, né? Uma já começou a empreender, a outra <laughs> ajudou puxou, a outra, começou a pagar a faculdade, uma, foi faturando, Exato. já puxou a outro, já, é, também. É é, é outra né, também. Justamente isso. E assim, e a escolha pelo curso de administração, né? Quando a gente olha para trás a gente até pensa que. É, a escolha foi rápida, mas antes de entrar nessa faculdade de administração, é, eu tentei três outras faculdades. Tentei pedagogia, tentei administração em outra faculdade, mas o que, que eu queria e o despertar também, né, que a gente quer abrir os olhos para todo mundo, para todos os empreendedores, né? É, todo conhecimento que a gente busca não é por acaso e o nosso tempo não pode ser desperdiçado. Então assim, ali já empreendendo com os doces, a gente viu que aquilo ali nos daria um futuro, mas a gente precisava de conhecimento. Uhum. E tinha que ser um conhecimento que a gente ia conseguir aplicar e já ter retorno na nossa vida, nas coisas ali que a gente tinha que aprender a fazer. Então assim, em toda a nossa vida a gente sempre foi buscando conhecimento direcionado ao resultado a que utilidade, a gente queria, né? É a utilidade que a gente precisava. Gente, que fantástica a história das meninas. <laughs> tá aí, todo mundo já tá descobrindo qual que é o segredo da é, Rose e da Jaque. O que é bom e é que fica gravado, dá é pra assistir, gra... dá pra passar para outras Exatamente, pessoas. é um aprendizado Exatamente. lindo. Vocês é sempre é. manteram a humildade de vocês, sempre valorizaram a própria história, sempre Sim. honraram os pais com muita fé, estão aí hoje. Adoçando a vida de tanta gente, né? É. Falando em adoçar, meu Deus, o que, que é isso só. aqui? É, tem uns Sim, docinhos temos... aí pra adoçar. <laughs> Como é que docinhos. faz? Como é que tem jeito de ficar magra, gente? É impossível. Ah, mas os doces não engordam, não. Esses não doces só trazem não, felicidade, né? Somente <laughs> felicidade. Ai, e assim, é tão incrível porque enquanto a gente vendia na rua... É, tem muito esse despertar, né? Esse querer levar a doçura muito além de ser é, um trabalho para gente ganhar dinheiro, para a uhum. gente ter realização profissional é, financeira, uhum. né? Uhum. Mas também um trabalho que fosse fazer diferença na vida das outras pessoas, espalhar amor, né? É, Espalham espalharam ainda. Espalhar amor. E quando nós, é, nós traba, trabalhávamos, né? Em casa. É, e aí que surgiu aquela vontade de abrir a doceria porque a gente queria ter um lugar para receber as pessoas e aí nós começamos a trabalhar na rua e a pegar as encomendas e aí a gente chegava algumas noivas lá em casa e a gente pensava assim essas pessoas merecem ter um lugar para irem para escolherem os doces com mais conforto com mais com conforto mais, mais fácil sim né então, assim, todo o desenvolvimento dos doces e o nosso desenvolvimento e o desenvolvimento da empresa também foi sempre pensando em como servir melhor, né? Como, como fazer um doce mais gostoso para chegar na casa da, das pessoas, porque leva um pouco de nós. E Sim. a gente não queria fazer nada mais ou menos para ninguém. Então, assim, a história passa muito por isso também. Tá de qualificação, né, Carla? Então, a gente tá. fala muito é. disso, porque um dos objetivos do, do Conexão é facilitar esse contato entre a pessoa que quer empreender, mas às vezes está sem as ferramentas, sem o conhecimento. Ela quer muito. Que é um empurrãozinho. É, é. Mas ela precisa de qualificar também, até mesmo para não ter prejuízo, ou, ou prejuízo ela conseguir correr atrás e resolver logo, né? Teve uma discussão no grupo é, ontem, se não me engano, que o pessoal tava queixando, ah, atendimento, ah, produto, ah, como é que é? E aí, estou, a gente que tava vendo essa discussão lá no grupo. Vocês estão no grupão também? Não tem estamos, É um grupão de quase estamos. 600 é, é um pessoas, pessoas <laughs> quase 600 pessoas. É é. Aí eu tô assim com a Samia, eu falei: Sâmia, como é que a gente vai falar com esse povo? Nossa, Porque às vezes... É, a Elane estava aqui mais cedo também, né? Do Sebrae, que é parceiraça nossa. Uhum. E aí a gente fala assim... Você oferece... Oferece os cursos... Uhum. E às vezes a pessoa... Ah, tá, mas nesse momento não dá. Às vezes é curso gratuito... E, e a não pessoa vai. não vai, né? Então vocês estão falando... Vocês estudaram muito, vocês se prepararam... Conta aí, além da faculdade de administração... Que outros uhum. tipos de treinamentos, de cursos... Que vocês fizeram para chegar hoje... Elas não custam, nem Só né? Só uma ressalva. São 15 anos de Rose e é, Jaque, isso. são 11 anos de loja e durante os 4 anos de faculdade, elas ficaram vendendo os bombons, terminaram a faculdade, já montaram a doceria. Não, nós não. montamos a doceria? <laughs> nós antes, somos, antes, é, antes de concluir, trajo, antes de concluir. A gente estava hum. vendendo na rua, resolveu abrir a doceria e é, estudando e com a doceria aberta. Nossa Teve senhora, períodos gente. muito difíceis, porque foi tipo dia de quinta e sexta-feira, que era dia de mais serviço, Sim. né? E sempre para ir nas festas final de semana para ir para a é, né? faculdade era um pouquinho difícil, né? Porque a gente tinha produção, mas mesmo assim a gente batalhava lá para conseguir. E eu hum, tenho pra... eu tenho algumas histórias que são pontos muito marcantes É dessa vontade. Essa vontade de estudar veio desde o início, né? Desde o início, hum. mas eu tenho um ponto que me marcou lá em casa. Onde a gente estava ali ganhando o dinheiro da, da venda dos bombons, né? Aquele dinheiro todo dia. E aí eu pensava assim: meu Deus, eu preciso cuidar melhor desse dinheiro. Porque é esse dinheiro que vai me dar um futuro melhor. E, e aí começou a vir esse entendimento. É, eu lembro que eu procurei o Sebrae na época, então eu peguei algumas umas cadernetas que falava, que falava sobre planos de negócio, uhum. e aí eu começava a ler sobre aquilo ali, mas eu não entendia muito sobre planos de negócios, mas a gente começava a estudar ali. E aí, nisso a gente foi começando a entender que era a faculdade de administração que era para nós. Então, assim, uma coisinha, né? A gente tem um problema. É sempre olhar para o problema e o que, que eu preciso aprender ou o que, que eu preciso fazer para resolver esse Sim. problema. Buscar a solução é, sempre. Sempre. E aí, nós abrimos a doceria é, com quatro anos que nós vendíamos. E assim, foi um dia de muita alegria. Eu costumo dizer que foi um, um dos dias mais felizes foi. da nossa vida, nossa, não foi já? Que legal. É porque gente. foi uma realização de um sonho que a gente tinha, né? que era abrir a doceria. Aí esse dia que nós abrimos, nossa, foi muito gratificante ver aquele tanto de gente indo ao nosso encontro, porque antes a gente levava os doces às pessoas, né? E as uhum. pessoas estavam vindo para conhecer a gente, vindo para conhecer os nossos doces. Nossa, foi muito bom. Eu lá atendendo todo mundo, Rose no sinal, entregando panfleto, convidando o pessoal é. para con <laughs> é, conhecer a loja, foi muito bom, viu? Muito bom. E eu me lembro que o despertar para abrir a doceria, a gente não conhecia a doceria. Quando nós abrimos a doceria, a gente nem sabia o que era uma doceria e só que a gente queria um lugar para vender doces. Não era uma lanchonete que a gente queria, a gente queria um lugar para vender doces. E aí a gente foi e começou essa ideia de doceria. Na época não tinha Instagram essas coisas, uhum. então a informação era bem menor, né? Mas é, a outra fase da minha vida que me marcou muito, é, nós já estávamos na faculdade de administração, nas aulas de marketing. Então, assim, é, era uma das minhas matérias preferidas e que lá a gente aprendia que a gente precisava comunicar em massa, chegar em mais pessoas. Então, quando eu estava ali na rua vendendo os doces, eu pensava: eu preciso chegar em mais pessoas. Uhum. Aqui na rua, eu estou oferecendo apenas uma pessoa de cada vez. Uhum. Como que nós vamos conseguir chegar em mais pessoas? E aí vai surgindo aquela vontade de abrir a doceria. E por isso né, que a gente fala com todas as moças empreendedoras. Por isso que é muito Nossa, importante. Missos, né? Porque é? tem um monte de homens também. Aí, né? Tem homens né? é, com é. todos. Por isso que é tão importante essa busca por conhecimento. Que à medida que a gente vai encontrando conhecimento, a mente da gente vai abrindo para outras oportunidades que, na verdade, estão aí. A gente só não está preparado para enxergar. Ah. E quantos tipos de doces vocês oferecem lá na doceria, gente? Ah, Nossa. na doceria hoje são muitos doces, muitos um cardápio gigante, é, né? Seria mais fácil falar por categorias. Hum. Então é vamos falar por categorias. Conta. Vamos deixar o pessoal aqui com água na boca, é, gente. Olha, a né? vocês me dão licença aqui, porque a gente desperta o desejo nas pessoas. Ai, Ai conta, meu Deus, que delícia! Conta pra gente o que, que é isso aqui, meninas. Você quer descrever, já Jaque, para ela? Nossa, o que, que é? Esse aí é um bolo de pote de alpino. Na borda aí, tem a Nutella, que é uma combinação perfeita. Tem um ganache de chocolate nobre, para deixar ele, ele mais encorpado, mais gostoso. Logo mais, tem uma mousse, uma mousse de chocolate com os alfinhos. lá no fundo. É. Aí esse <laughs> esse sei... bolo de pote aí é um dos meus preferidos, viu? Porque ele é leve, saboroso. Ah, tá. Porque saboroso. depois, esse aqui, esse aqui é o primeiro. Então vai lá, <laughs> lá, vai lá, amada. Esse é, é o de um esse... duplo com é geleia é de, de morango. Ah. Ah. Minha Primeiro nossa. Primeiro a gente come com os olhos, né? É, esse aí isso, é divino, gente. viu? Esse é olha meu isso. preferido. E olha só que linda aqui. <laughs> a apresentação. A apresentação né? linda com o adesivo delas. E Meninas, aí? que perfeição. É, tá gostoso? Ah. Então. Enquanto nós vamos comendo mais um pouquinho aqui, estamos olha. com a boca ocupada. Vocês podem continuar contando pra gente <laughs> das, das ah. opções. Se a Cris falou que o que é bom fica gravado, então ficou gravado que vocês falaram que é bom. É, então é bom. Delicioso. Essa parte É né? magnífico! <laughs> ah, que coisa boa! E aí, meus amores, falando de morango. produto, quando nós começamos. É, quando nós começamos, era apenas um produto. Era apenas, apenas os bombons. As trufas, né? E aí, eram as trufas mais tradicionais, né? Depois nós começamos a deixar essas trufas em pontos de revenda. E aí, nós começamos a fazer pudim, umas tortinhas também para revender. E quando nós abrimos a doceria, na verdade, isso aqui é uma partezinha da história, mas a gente vai contar só para incentivar todas as empreendedoras. Quando nós abrimos a doceria, esses eram basicamente os doces que nós sabíamos fazer eram os bombons, os pudins, pudins, as tortinhas que a gente fazia nos potinhos. É, a gente não sabia muito fazer bolo de aniversário. Nós não sabíamos muito fazer outras tortas, né? Tudo isso que nós sabemos agora. É, mas nós tínhamos ali aquela vontade de atender bem as pessoas com o que a gente já tinha. Então nós abrimos com essa coragem e nós fomos nos desenvolvendo, aprendendo a fazer o que as pessoas queriam. E dali a gente foi aprendendo de fato. Aí a gente percebeu que as pessoas gostavam muito de bolo de aniversário. Isso tanto que antes nós não fazíamos bolo de aniversário. Parece que a gente tinha tipo uma resistência. E as pessoas muito estavam certo. lá procurando, procurando. Aí nós falamos, nós temos que então, atender, vamos né? Abrir essa nós temos uma também. doceria, então nós temos que atender esses bolos. Teve algum pedido, assim, que vocês ainda não sabiam que a pessoa chegou e falou assim: "Vocês fazem tal coisa assim, assim?" Que vocês falassem: "Fazemos". <laughs> e aí foi procurar, correr é. a Rosa Mestre disso. É. Eu acho que eu fazia muito isso, Mestre é, disse, não... hoje aconteceu isso comigo. Chegou olha uma essa. cliente lá querendo um produto, eu falei assim: "Olha, nós não fazemos". Mas eu vou desenvolver nós, descobrir, nós vamos... como é, que é, é, nós vamos. É. Vai dar certo. E isso eu acho que precisa ser, isso é do empreendedor, né? A gente olha o pro produto e pensa assim: "Não, eu tenho capacidade de fazer, eu vou aprender. Sim. Por uhum. que não?" Tanto que muitos produtos que nós vendemos hoje na doceria, igual o bolo de pote, a gente passou a vender porque os clientes nos pediam. Isso. Aí teve uma cliente, Tatiane, que ela falou, meninas, fazem bolo de pote, façam bolo de pote e tal. E a gente não sabia o que que era. Aí falou assim, não, vamos fazer. Semana que vem você pode vir que a gente vai fazer. E aí a gente buscou lá o que, que era o Esse bolo é de pote. É. É, não, né, várias sobremesas vieram. Nossa. E o que, que eu, assim, eu tentando me colocar no, no lugar de vocês... Por, por exemplo a pessoa chega numa doceria uhum. e ela pergunta por um tipo de doce é como se fosse tivesse todos os tipos de doce do universo <laughs> da história possíveis imagináveis ela viu na internet ela é. viu num filme ela... ah tem tal doce meu deus do céu que história de é, doce do que não dá <laughs> Você tem que escolher um que é. né uhum. a então a diversidade um tempo... e tal Durante um tempo, a gente até sofreu um pouquinho com isso, né? Porque aí a gente achava que tinha que fazer tudo mesmo. Tudo, né? Mas quando a gente faz tudo, também dificulta a produção. Você perde né? o foco também, é, né? Isso. E aí é, a gente vai aprendendo nas etapas qual é o nosso negócio. Porque dentro da confeitaria oh, tem é muito muitos caminhos. É. Tem muitos caminhos que a gente pode seguir. Tem bolos personalizados, né? Com pasta americana, bolos mais trabalhados, tem produtos para delivery, tem doces finos. O que nós fomos fazendo é, foi atendendo as categorias ali dentro do que já combinava com a nossa produção. Uhum. Então, no início, nós começamos fazendo bolos de pasta americana, bolos trabalhosos, muito difíceis de fazer. A gente viu que não precisava, né? que aqui na nossa cidade servia muito melhor os bolos decorados em chantilly, os bolos mais molhadinhos. E aí a gente vai aprendendo uhum. a escolher também. O que é mais vendável e o que dá mais produção também. Isso não é muito. o que vocês gostam. Não. É uhum. o que vale a pena para é o mercado, que vale a pena, é. né? Igual os bolos lá de pasta americana, demandava muito tempo e não tinha aquele resultado que a gente esperava tanto. Uhum. Que com os bolos de Chantilly, a gente conseguia alcançar mais pessoas, conseguir vender atender mais, né? melhor, atender mais pessoas. E aumentar né? uhum, a produção, isso. né? É, Totalmente. Porque o tempo como... que passa modelando, desenhando, porque é muita coisa muito específica, é, né? Muito, muito, muito decorado, assim, com a pasta mesmo, né? Então, eu imagino que eu vejo esses traitões Nossa, mas... é uma delícia, é, gente. <laughs> <Eu vejo. risos> a gente engorda só imagino, de ver. Imagino, e como vocês <laughs> são tão magrinhas e tão esbeltas, meninas, é. quem ah, é que a experimenta que... isso tudo? Ah, nós mesmo que experimentamos, mas aqui fica news, a gente tá murchando a barriga. É? É, mas na verdade, na verdade, é, vocês podem comer os doces à vontade, porque esses doces não engordam isso. Hum. Não eu, não ouço engordam. isso. Uhum. eu ouço isso, eu ouço isso muitas vezes, é. né? A gente vem trazer verdades, não tá engorda. Inclusive, hoje nós até postamos nos stories a gente lá comendo aquele potão grandão, meu Deus. É. Como Imagino. lá, inclusive, tá? Imagino. No, no nosso feed. Vocês vão ver aquela maravilha lá. E para quem não sabe onde é que está localizada a doceria, meninas, vamos contar para os nossos vamos seguidores aqui. <laughs> que coisa boa. Meus amores, nós estamos na Avenida Afonso Pena, número 44, bem no centro de Curvelo. Para melhor é, encontrar, fica ali atrás da Caixa Econômica. Uhum. É bem perto, bem, bem excelente. E nós estamos lá há 11 anos, né, fazendo gostosuras, igual a gente estava falando né, da nossa jornada empreendedora. Quando nós abrimos a doceria, e hoje a gente conversa isso muito com as nossas alunas, quando a gente abre um negócio, é aí que a gente tem que se provar mesmo, Verdade. sabe? E a gente tem que se provar todos os dias, a gente tem que se melhorar todos os dias, igual você estava falando da questão é. de estudar. É, todos nós, pessoas, né, principalmente quem decide empreender, é, a gente pensa que é um caminho sem volta. A gente. É, eu penso que em empreender é igual aprender. Eu acho que é a mesma coisa. Todos os dias nós precisamos aprender. Ora, a gente precisa aprender sobre técnicas, sobre receita, Evoluir melhorar produto. Evoluir sempre. Sempre. Em outro momento, nós precisamos aprender sobre gestão. Que não existe um doce bonito se não tiver uma gestão por trás. É, inclusive hoje é um dos pilares, né? Porque depois que nós criamos a doceria, depois desses 11 anos empreendendo com os doces... A gente viu que o nosso projeto era muito maior do que só fazer doce, sabe? Só era maior do que levar doçura para as pessoas. A gente queria transbordar na vida de pessoas empreendedoras. Vocês partiram para uma nova etapa de rose jaque, uma nova. A gente <laughs> observou essa mudança a partir do novo layout da doceria, que ficou lindo, Sim, incrível. É mesmo, vocês observaram? Super charmosa, eu gracinha. observo tudo, né, gente? Ah. A disposição das coisas, das caixinhas, dos lugares para as pessoas sentarem. E a gente viu uma explosão de rose jaque nas redes sociais, no Instagram. Quase 100 mil seguidores, meninas. É, estamos aí, quase batendo 100. Parabéns, quase. tem que ter muita comemoração, né? É, debutando, é completando mesmo. 100 mil seguidores. Quem está aqui assistindo, gente, ainda não segue Rose Jack, vai lá para seguir essas meninas que cada dia é uma doçura melhor do que a outra. E conta para a gente como é que foi essa nova etapa. Vocês deram uma alavancada nas redes sociais. Eu vi também que vocês estão já ministrando muitos cursos. Pegaram essa deixa muito importante, que hoje o mercado está muito assim, né? É. Vocês ainda têm esse tete a tete, esse carinho, atender as pessoas, mas conseguem transmitir isso de forma muito harmoniosa, leve, leve. leve ah, através das bom. redes sociais. A gente sente ali quando vocês estão falando com amor, com carinho, e já chama todo mundo de amorzinho, por isso que eu falo os seguimores de vocês, é. são quase 100 mil seguimores, né? Grande. Como é que foi esse despertar para partir pra esse novo caminho? Porque ela falou que não tinha rede social, né? Que ela queria Começou chegar mais começando, pessoas. Começou agora, né? agora, com as e... redes sociais. Nossa, as redes sociais foram uma bênção. Uma benção gigante na nossa vida. Né? Foi, porque quando nós começamos, não tinha de Instagram, WhatsApp, internet era bem falho, né? Agora, de uns tempos para cá, a internet tá mais aí em alta, onde a gente consegue postar os nossos doces, atender mais pessoas. Aí você faz um vídeo bacana de, de um produto, você consegue vender mais. Hum. E assim, e o despertar, né? Como você é, nos perguntou, o despertar vem muito em conjunto com a pandemia. Né? Antes da pandemia nós já estávamos estudando muito sobre marketing digital, uhum. sobre as redes sociais. É, a gente vinha depois da faculdade, a gente passou. Né, você tinha perguntado o que mais que a gente estudou. Mas depois da faculdade, a gente entrou muito na questão de melhorar o produto, uhum. né? De definir ali quais eram os produtos que mais se adaptavam para nós. Nós somos atrás de gestão também, porque nós fizemos a faculdade de administração, mas a gente precisava muito é, de algumas respostas para a confeitaria. As mais específicas, é. né? Isso. E assim, aí nós fomos em busca desse conhecimento. Depois nós... E olha só, como coisa simples, é, coisa simples transforma a nossa vida, né? Em certo momento a gente não imagina, é, a gente começou a aprender, a ter interesse pelo marketing digital e um dia eu fiz um comentário em uma postagem de uma amiga no Facebook e ela me chamou ela me chamou para participar de um grupo como Conexão de Mulheres, né, que era a embaixada que tinha aqui em Corvelo. E através desse grupo, a gente passou a conhecer mais sobre marketing digital e a buscar mais. Então, tudo que a gente buscava lá, a gente via que estava dando mais resultado. A gente via que a gente precisava sair da cozinha. Que não era só ficar na cozinha todo dia, todo dia, toda hora. Tinha que pôr a cara, né? É, que tinha na que Na rede, a cara. mostrar quem que são. Isso, e que a gente poderia prosperar e, prosperar, e ajudar, outras ajudar outras pessoas a prosperar também. Quando eu falo, quando o um empreendedor prospera, ele emprega outras pessoas. Sim, né? sem dúvida. Então, assim, é uma prosperidade para outras pessoas. É, né? Quantas é pessoas ao todo tem com vocês hoje? Hoje são seis meninas, né? Seis meninas. É, seis pessoas. O entregador, isso, é. sete. Isso. E eu e que né? A gente trabalha direto lá também, no atendimento, é, na produção também, e aí a gente faz um trabalho bem de equipe mesmo, né? Ainda mais esse fim de, de ano, você, né, gente? Né? Vocês vieram aqui, estavam trabalhando, vieram é, para cá é. para poder <laughs> participar com a gente, mas a produção de Natal já tá em alta, os pedidos, muitas encomendas, né? Isso mesmo, nossa produção já tá todo vapor. Estamos aí, ó para levar um Natal bem doce e feliz, né? Que é, todas maravilha! As famílias. Voltando e é... no marketing digital, é. <laughs> e voltando no, também no que vocês falaram sobre levar leveza, né? Sim. Levar leveza e levar amor para a comunicação. O que que acontece? De onde que vem isso? É, e é isso também que a gente fala muito com as confeiteiras no nosso Instagram. É, nós chamamos as confeiteiras de confeiteiras prósperas. E depois que elas vêm ser nossas alunas, elas ganham um novo nome. Elas passam a ser empresárias prósperas. Hum. É esse é o tipo de formação que a gente quer fazer com as meninas, que elas a positividade, ah, o eu tempo eu tô falando, né? <laughs> eu não tô falando. E precisa ser. Então, o que, que a gente vê que a maioria dos empreendedores gostam muito de trabalhar. A gente gosta, a gente e ama. Quer mostrar o que faz que a pessoa mesmo que tá fazendo e é, tal, né? As é pessoas têm curiosidade lá. de ver a Rose jaque ali. Na telinha, é. né? O é. que, que elas estão fazendo, o que, que elas estão ensinando. Pessoas gostam de ver pessoas. É, é nesse, mesmo. nesse nosso evento de um ano, nós convidamos né? as, as, as empreendedoras, empresárias da gastronomia para participarem conosco. Teve uma delas que chegou para mim e falou assim, nossa, esse convite foi assim. Fantástico, porque eu sinto que eu estou muito na cozinha. Eu estou muito só dentro, só fechada. Uhum. Todo mundo conhece e tal, e faz... É, conhece meus doces, que ela faz doce também, faz bem casada, o pessoal do, do doce de mãe, sabe? Mas eu preciso aparecer mais. Então é, eu, é, lá é. no evento, eu, eu sei que eu vou conseguir. Desperta. Né? Desperta. E despertar isso aí, quando vocês mostram com própria, a própria experiência, né? Um case com de muito sucesso elas, das meninas. Mais, elas percebem que dá certo. É, né? é. Que é. pode fazer as duas coisas, ou mais coisas. Organizando. Organizando. É, igual vocês falaram aí da tá, doce de mãe, as pessoas querem ver quem que tá ali por quem trás é, daquele doce. é a é, é, doce de mãe? É, quem é a doce de mãe? Quem que tá por trás daquele doce ali? Fazendo é. aquele é. trabalho bonito, né? E, e, e é isso que a gente trouxe pro, para o nosso Instagram, mostrando quem quer é Rose Jack... quem que tá lá fazendo os doces. E certa vez, quando a gente tava estudando sobre isso, é, a gente aprendeu que a gente tinha que mostrar os nossos valores. E aí a gente volta, mas e aí, quais são os nossos valores? Quais são os nossos valores? Aí a gente viu que a gente tinha um valor muito forte, que era a ética, né? Então, como que a gente traz isso para a nossa empresa? É buscando ser correto, ser correto com os nossos colaboradores, é, com os nossos clientes, agora com, com a sociedade em si, quando, quando a gente é correto, a gente busca fazer melhores produtos, prestar melhores serviços. A gente viu que um outro valor que a gente tinha muito forte, que é a questão da positividade. Então, por que não mostrar que é, a gente é empresa? Mas a gente tá aqui, todo mundo na luta. Todo uhum. mundo dando o seu melhor, se melhorando todos os dias. Inclusive, quando a gente chega aqui vocês nos elogiam, falam que é um caso de sucesso, a gente fica extremamente feliz. Porque, na realidade, é um trabalho duro todo Nem dia. Nem todos são doces, né, gente? Não, na verdade, assim... O é, um mundo empresarial é trabalho duro. É desafiador. É, um é, desafiador. é desafiador. A Ótimo gente sai palavra. da cozinha... A gente sai da cozinha, mas a cozinha precisa continuar produzindo doces melhores do que nós produzíamos, né? A gente sai da cozinha, mas a gente quer encantar outras pessoas, a gente quer levar mensagem. Então, assim, em toda jornada, é uma jornada de trabalho. E por isso que a gente tem que envolver os nossos valores. Então, é, a empreendedora que tá muito dentro da cozinha, ou muito escondida ela perde algumas coisas né perde por quê outra coisa deixa eu te cortar só pra, pra, não sei nem se você vai falar isso mas você falou aí que tá muito só dentro da cozinha e também quando você fala que vocês põem a mão na massa que vocês vão lá e produzem também tanto vocês mostram que dá para fazer que dá para apresentar como mostra também que tem que estar tá lá junto da produção acompanhando não dá para ficar só Tá, né? Só Mas na internet, nem só ser... na cozinha. É, Tem que balancear, fixado, né, todo. gente? O Tem, equilíbrio é né? importante. Tem que balancear. Principalmente, é, concluindo isso aí que você está falando, já linkando com o que eu ia falar, nós percebemos muito forte em toda a nossa jornada que não dá para deixar para ser feliz depois. Depois que fecha a doceria, que vai embora para casa, não é sobre isso. Tem que ser feliz o é, tempo todo, né enquanto gente? Enquanto a gente trabalha. Então a gente foi é porque descobrindo. A vida, assim, ela acontece enquanto a gente trabalha. E a gente passa a maior parte isso. do nosso dia trabalhando, trabalhando né? Então trabalhando. tem que ser feliz mesmo, gente. É. Olha aí, anota essa <laughs> mensagem, gente. Não, tem, tem que um... ser feliz trabalhando. Tem outra é. coisa que ela falou no início que é hoje. Como é que foi que você falou? Que a gente tem que viver o hoje, tem é. que estar tá no sonhar, hoje. Sonhar, sonhar com o futuro, Sim. mas vivendo hoje e o, no... o nosso hoje, na verdade. Porque hoje também com as redes sociais, né? Muitas empreendedoras. É, essa mensagem é para todos nós, né? Pessoas empreendedores. É, sempre olhar para o lado com um olhar de admiração. Nunca de comparação, sabe? Sim. Porque a comparação, quando nós nos comparamos com os outros, é muito ruim, é muito maléfico para todos nós. Então, essa busca por evolução e é, esse desejo aí de ser melhor mas apenas nos comparar com nós do passado. Sim. Olha o tanto que a gente evoluiu. A gente lavava roupa, a gente plantava cana e hoje a gente está conseguindo aqui falar com vocês. E vocês é. conseguem transmitir isso também nos vídeos de vocês que eu vi lá, vocês vendendo os docinhos aí tipo é. como se estivessem despedindo daquelas rosejack é. de antes é. para as novas de hoje. Isso mesmo. Isso mesmo. Hum, isso que bacana, mesmo. viu gente? e assim e toda toda etapa é muito feliz né é muito feliz e unindo com o que você falou a vida acontece enquanto a gente trabalha Sim. então trazer leveza para o trabalho aqui. É... aqui não, <laughs> não dá. tem jeito não, não dá. dá é assim, tudo não, agora junto eu né trabalhando. É, vou ser feliz é, agora não. não daqui a pouco não tem como então, por que não a gente ir buscando formas de organizando a vida, para a gente ir trabalhando com a mais leveza e buscando os resultados? Ora a gente está ali mais focada naquele resultado, ora a gente está ali cuidando bem daquilo, mas levando tudo como um todo, sabe? Nos conectando mais com, com a vida profissional, com a vida espiritual, com a vida em família com o sim, ambiente. É uma aula, gente, Não. uma aula. Isso, <laughs> que sim. noite doce, super agradável, a é, gente é, passaria madrugada aqui conversando com vocês sobre tudo isso, porque está sendo um aprendizado pra gente também. Demais. Às vezes, quem tá aí, ó oh céus, ó oh vida, Não, mas tá reclamando, tão... lamentando, é. até mesmo por pequenas coisas, tem os tropeços, os embaraços, Fazem os parte. desafios da vida, é. mas a gente tem que ver o que que Tá lá na frente. É. Tudo tem um sentido, um significado. E a gente tem que sair daquilo ali para buscar um momento mais confortável, mais agradável, para se tornar feliz. Isso. Porque como é que a gente vai viver só la... na Lamúria? Não, não, pode não tem jeito, nada. né, meninas? Só lamentar é... não é o caminho, a gente tem que buscar a melhor maneira de resolver. E de conseguir o que deseja, né? É verdade. Porque não baixa energia, né? Não Nossa, pode. Energia. Tudo é, é energia, gente. Tudo é energia. Você vê amiga. que a gente arrepia aqui toda hora <laughs> com a energia Massa. boa Ixi. dessas meninas. E é já teve alguma história inusitada, assim, de alguma coisa que já aconteceu na doceria, que vocês falaram: poxa, aconteceu tal coisa, um bolo que foi entregar caiu. Já, vocês já passaram algum tipo de aperto. dificuldade aperto. de ah, aperto? Ixi, assim? Vários. Ixi, vários. Vários. <laughs> vários. Milhões. Mas. Eu lembro de um que nós entregamos o bolo errado para cliente. Meu Deus. Aí entregamos o bolo errado, a cliente foi embora, aí a dona do outro bolo chegou, isso aí é? a gente foi perceber que não era é. o bolo dela, aí nós tivemos que ligar para a cliente para poder. Parte, ir lá... não. <laughs> é, foi isso mesmo. Eu falei assim: não parte não que nós entregamos o bolo errado. Aí nós tivemos que ir lá na casa da cliente, pegar o bolo e levar lá na, na casa da outra. Nossa. E foi um dia bem. Bem abençoado. Passaram bem abençoado, Aí, ó. Mas... Bem abençoado. Bem abençoado. <laughs> mas graças a Deus, a cliente que teve o bolo errado. Compreendeu. Compreendeu né? e devolveu o bolo e a gente entregou. E a outra mais, é, mais abençoada ainda, né? Porque teve o um embaraço lá, mas ela não ficou brava com a gente naquele momento. Percebe? E... Acho que, assim, lembrar o pessoal que percebe que vocês vivem e fazem o seu melhor agora. Hum. Tem os problemas que eu ia falar assim: ah gente tá parecendo tudo muito lindo, tudo não, muito de felicidade, não é, não é. tudo bem assim. Não, não acontece os problemas, acontece é. né? é. só que não dá para viver o problema, uhum. mas é ficar amassando aquele problema ali Sim. eternamente. O problema existe porque tem solução, isso mesmo. Então vamos solucionar, né? O segredo é, é justamente... passar por cima é. do problema de Resolve. forma inteligente. É. E para vitória, né, gente? E para é. glória, porque se você ficar só ali, você acaba que não evolui não né? é. Vai não te evoluindo. puxando para trás, é. essa é. sensação que a gente tem. E isso inclusive, de sempre como... quando acontece um problema, a gente pensa, analisa a melhor maneira de resolver, de resolver para não dar prejuízo para o cliente. Se for para ter prejuízo, é melhor ter a gente, porque se ele confiou no nosso trabalho, ele tem que levar o produto perfeito. Isso. E a gente sempre procura solucionar da melhor maneira. É, se acontece algum problema, é, a gente busca solucionar na hora, né? Uhum. E tem uma questão também que é muito pertinente é, que eu esqueci. <laughs> Ah tá. É sobre problema. Empreender, <laughs> gente, na verdade, é resolver problema toda é. hora. É. O tempo é. É resolver todo. problema toda, toda, toda a santa hora. E assim, a recompensa é conseguir resolver esses problemas e dar tudo certo, no e dá final. E dar um retorno bom e é. receber o um feedback bacana é. também. É ver a né? satisfação do cliente é, é. maravilhoso. E né? olha só a riqueza dessas meninas. Elas trabalham com o que elas amam, hum. fazem muito bem, adoçam a vida das pessoas. E o dinheiro que elas ganham Sim. em troca disso é uma riqueza, é abundante é, para elas, né? É, Olha só é que benção. coisa incrível. Vem com mais bênção e mais bênção ainda pelo que vocês entregam. Isso, ah. justamente isso. E bênção maior, quando já que estava falando também da questão dos problemas, é, eu penso que uma das maiores bênçãos que nós temos na doceria são os nossos clientes. Porque nós temos clientes desde lá de casa, desde a época que a gente trabalhava em casa. Quer dizer o quê? Foi sempre tudo perfeito com esses clientes? Não. Claro que não, gente. Teve algumas vezes que a gente fez um produto que não ficou como ele esperava por várias coisas, porque nós somos pessoas. Em alguns momentos o processo é difícil da gente conseguir fazer. Então, muitos assim. muitos fatores por isso, influenciam isso. E depende só mas de você, quando né? a gente é boa com as pessoas, as pessoas tendem a serem Boas boas também. tendem hum, a com compreender o É o né, gente? É, é o você mandou pro universo Isso <laughs> é. vai vir e recebeu isso mesmo. e multiplicar. Gente, é. mas que linda essa história <laughs> da Rose e da Jaque. E já aproveito aqui para agradecer todo mundo que está nos assistindo e agradecer o nosso patrocinador desse primeiro episódio, que é a CMV Imobiliária. Agradecer o Marcos, que é sempre um grande parceiro. Muito obrigada e você que tá aí tá gostando desse projeto? Quem sabe? Não pode ser o nosso próximo patrocinador também. Quem sabe também não tá aqui sendo entrevistado. É, sendo exatamente. Eu tava, <laughs> eu tava aqui escutando você falar isso. Eu falei assim, olha, a Rosi que poderia estar ali. Brilhando ali. A, a Rosi Jack vai brilhar em outros episódios. vai é, né? Brilhar a vida de outras pessoas. Vamos é, Que legal, você olha meninas. A história de vocês é, é inspiradora. Porque vocês usam a, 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 o amor... A fé, como você falou... Mas precisa. a técnica também... É. Que precisa ter... É uma mistura... Um é uma receita... Precisa, né É uma receita é. muito boa... É. é verdade... E disso aí tudo... Que veio esse despertar... Esse transbordar nosso... Para querer ministrar cursos... Para querer ir para essa parte... Vem muito... A gente estava ali trabalhando... Estava vendo o resultado... Estava vendo que, dava dan... que estava dando certo... Tantos problemas superados... E aí, a gente pensava assim: poxa vida, tem muitas empreendedoras que não superaram isso, uhum. que ainda não superaram. E aí, nós tivemos é, essa vontade de começar a falar, falar com empreendedores. No início, nem era para vender curso. É, e até hoje, não é. O fundamento principal não é. É mais para passar que é possível. É possível, desde que a gente se esforce, a gente seja determinado e que a gente esteja disposto a aprender, né? Nós precisamos estar dispostos a aprender, porque é isso que faz a diferença. É aprender e executar. Hum. Não vai ser fácil, o processo não é facinho, né? Quando nós começamos no digital, e até hoje, né? Quem trabalha no digital sabe, né? É outra empresa, são, é outro mundo de trabalhos. Mas é um mundo lindo que nos dá possibilidade. Então a gente precisa ir ali fazendo o nosso melhor onde a gente escolher brigar, né? Com e certeza. durante esse tempo todo, irmãs, a gente sabe que de vez em quando dá nós, umas rusgas, né? né? Hum, dá umas rusgas. E já teve algum probleminha entre as irmãs, porque é tudo tão, tão amorosamente falando, né? É tudo tão lindo. Já uhum. teve, gente, algum contratempo entre vocês? Vocês acham que já teve? <risos> Sim. <risos> Bom, nós, graças a Deus, vivemos muito bem, mas os atritos sempre acontecem. Uhum. Às vezes uma tá meio de lado com a outra, mas aí a gente respeita o tempo, às vezes respeita o tempo, até passar, E daqui a pouco a gente volta a conversar e tá de boas. Mas a gente sempre uma tentando entender a ah, outra. A e outra. o amor de irmã fala sempre mais alto, é, né, gente? E o propósito também é muito junto, né? Porque a gente Verdade. tem um projeto de vida que é junto. E aí, vocês, vão, vocês vão concordar comigo lá com, a, com as meninas da doceria também? Cada pessoa tem o seu jeito, cada pessoa tem dia que não tá bem, tem momentos da vida que não tá bem. Então, assim, a gente pensa que o papel também do, de quem tá do lado é tentar também, né? Compreender um compreender. pouquinho. E ali buscando harmonia. E vai chegar seu dia também que você não tá mas bem, pro né? Mas que o feminino vai. é TPM, é menopausa, é estresse, é não sei o quê. É. Uma série de coisas, é. né, que embaraçam o nosso dia, Embaraça. mas a gente tem que lidar com isso também, é. né? Isso mesmo. O propósito de estar juntos deve ser maior, né? Sim. Né? A vontade de querer estar junto, né, irmãzinha? É isso, amor. Que lindo! <laughs> Uma palavra para resumir: Rose e Jaque amor. O amor está no ar, gente. Oh, Elas que são que lindas gratinha. demais. Vamos fazer um brinde. Vamos. Essas meninas oh, maravilhosas Deus. que Eita. adoçam a vida dos curvelanos. Não só de curvelo, né, gente? Agora as redes sociais ganharam o um mundo. As pessoas podem acompanhar Rose e Jaque de qualquer lugar. Essas é. meninas determinadas, encantadoras, que de vendedoras de bombons se tornaram empresárias de sucesso. Para a gente finalizar. Qual que é a maior conquista que vocês tiveram além de todo esse processo eu digo uma conquista financeira que foi fantástica a partir desse trabalho e dedicação de vocês olha quando fala em conquista financeira para mim a primeira foi a nossa casa porque como a gente morava de aluguel com os doces ele é, nos permitiu alcançar um dos nossos sonhos que foi a nossa casa a nossa casa mas assim, é, tudo o que nós sonhávamos conquistar, como a nossa casa, o nosso carro, a doceria, é, outros projetos que nós sonhávamos, é, que nós sonhamos também, nós conquistamos. Mas existe uma coisa, uma coisa que é o que nos deixa mais feliz e que nos mostra que a gente conseguiu vencer. E é muito simples, gente, é muito simples, mas para nós tem um significado muito grande. Duas coisas, na verdade. Foi oh, quando Deus. nós compramos o nosso carro. Porque nossos pais moram né, lá no sítio, então a gente tinha muita dificuldade para ir lá vê-los. Então a gente sempre dependia de carona, ou então a gente tinha que ir de moto. Muitas vezes estava chovendo, a gente Nossa, caía. Que mão de Teve uma vez que a gente é. foi para roça que a gente caiu não sei quantas vezes, porque é, foi, o chão estava muito esmagado. Era subir e cair. Ainda e, e bem que vocês não estavam levando um bolo, né, gente? Não. Não, o bolo. <laughs> Então, assim, comprar o nosso carro foi uma vitória muito grande, porque nós tínhamos a oportunidade de ir lá vê-los quando a gente quisesse. E a outra coisa, que é muito simples, mas eu penso que quem é empreendedor aí vai me entender: uma grande vitória que nós temos é hoje não falta nada para os nossos pais. Nossa mãe toma mais de 11 remédios, não falta nada. É outra coisa Arrepio, muito hein? simples honrar, é. você já falou de Honrar a família, honrar, honrar, a família. O, honrar o berço né de onde veio hoje esse é o segredo é, e são coisas simples hoje nós é, chegamos ao supermercado para ir lá para casa dos nossos pais a gente pode comprar o que a gente quiser que lindo isso, a gente! gente, a gente isso escolher. é incrível, pode né? Chegar lá e Esse comprar poder, sem estar ali somando na calculadora é, o que, é, que pode é. levar ou não, é, a gente né, gente? Consegue levar mais prosperidade é e é riqueza. Isso, que é isso riqueza não tem preço. Nós. E tem é. mais duas coisas que, assim, eu estou trazendo porque muitas vezes a gente sonha com coisas grandes e nós sonhamos e nós conquistamos Sim, coisas é. grandes. Mas as coisas pequenininhas é, nos levam à nossa origem aos nossos valores, por exemplo, eu tenho mais duas coisas que me marcam muito. Por exemplo, quando eu quero, né? Quando é necessário, né? Quando nós queremos, quando é necessário, muitas vezes toda semana é, ou de 15 em 15 dias, nós deixamos a nossa produção, nós deixamos a nossa empresa, uma de nós, as meninas ficam ali fazendo todo o trabalho que era, era, era feito apenas por nós e a gente vai lá na roça limpar a casa para minha mãe. Isso aí para mim é de uma riqueza profunda, porque eu deixo pessoas trabalhando para mim e eu vou lá diminuir o sofrimento da minha mãe, porque limpar a casa grande é muito é. difícil. Isso aí para mim é uma riqueza muito grande, que toda vez que eu tô lá, eu penso assim, eu já sonhei muito com isso, em facilitar a vida da minha mãe. E foi justamente o que ela nos falava. Então, quando eu tô lá na roça, limpando a casa pra ela, e a doceria tá lá, bombando, vendendo, e as meninas produzindo tudo que era feito por nós, eu falava assim, eu costumo, né, quando eu tô lá, eu falo assim, obrigada, Deus. é Porque a gente conseguiu. Que e orgulho que essa mãe não tem dessas é. meninas, gente. E, assim, ela e fez é muito, muito bem. bem. construiu muito bem, educou muito, muito, bem. Bem. Que trabalho, muito bem. Que trabalho, gente. Que trabalho. Mamãe, mamãe Vocês papai, e, assim, pensam, é, durante toda a jornada deles, foi uma jornada de muita luta, de muita ética envolvida em toda a luta, sabe? Isso nos motou muito. E assim, um dia uma amiga nossa nos falou que a gente tem muito da mamãe e do papai, porque a gente tem a tranquilidade do nosso pai de sentar e olhar para a paisagem, né? De se entender, de entender que é bom observar as coisas, mas a gente também tem a garra da mamãe, porque mamãe é. É danada, sabe? É sangue no, olho. sangue no olho. Meninas, que, que é história incrível, que com certeza uhum. tem muita gente emocionada, assim como a gente, né? Vamos até tomar uma aguinha aqui. <laughs> Fiquem à vontade para fazerem as considerações finais para a gente encerrar esse primeiro episódio com chave de ouro. Que sensacional. Chave doce de ouro. Que é, lindo, ah, gente. chave é <laughs> doce de ouro. <laughs> Imagina aquela coisa linda assim, docinha. Assim. É, muito bom. Quer falar, irmã? Primeiro pode falar e eu um concluo. É, olha só, meus amores, nós ficamos muito gratas com esse convite, assim, mas eu dou gratidão que vocês não têm ideia. A unha é toda nossa <laughs> sem receber vocês é uma gratidão que vocês não têm ideia, porque é muito bom ouvir todas essas palavras bonitas e é muito bom saber que tem pessoas nos ouvindo e se inspirando em nós. É, no momento que a gente decide é, criar a empresa e, e vencer é uma realização nossa mas passa também por uma, por uma coisa maior que não é, envolve somente dinheiro, mas envolve também é, acreditar né? acreditar porque a gente sair de uma situação de pobreza e para outra, para outra situação financeira, é um caminho ali que a gente trilha. E o que eu quero dizer, né, para todas as pessoas, para todos os empreendedores, é, a gente precisa confiar mais na gente, sabe? Nós precisamos confiar mais no nosso potencial, nós precisamos sonhar, porque é o sonho que nos possibilita fazer que tudo o que a gente quiser fazer. É o sonho, sabe? E quando a gente sonha, é. A gente coloca o pensamento aqui em cima. Então, as dificuldades que a gente passa no dia a dia são apenas pedrinhas que a gente vai subindo para realizar o sonho maior. Eu já estou vendo essas então, meninas assim, como a Mazé Doces, a então, Geraldo assim, Rufino, um tá ganhar no mundo, Caraca, cobrando 50 mil pelas palestras, Palestrando no abençoou? Brasil inteiro. Abençoa Jesus. <laughs> Mas assim, o que a gente fala também lá com as nossas alunas, né? Que assim, foi um projeto de muita transformação nossa também ter alunas, a gente teve que se transformar muito. É, a gente precisa querer ser melhor, a gente precisa. E a gente precisa também ter essa preocupação com o próximo, de querer transbordar também na vida do outro, sabe? Então, se deixar, eu fico falando aqui Fica muito. Fica falando mas... aqui a, ó, gente entra a na noite jogada. toda. agora vamos, vamos. vou bobear até amanhã. Tem um sono aí? <laughs> bom, meninas, nós ficamos muito felizes com, com o convite de vocês. Quando você me falou, eu falei assim: ai, meu Deus do céu, que responsabilidade! É, nós vamos lá contar a nossa história. Muito obrigada mesmo, nós ficamos muito felizes, viu? E o meu recadinho é o seguinte: sonhe. Estude. Acredite e realize. Porque se você sonhar, você estudar, você acreditar e você Vai, realiza, começar. você consegue tudo o que deseja. Basta. Acreditar, sonhar, acreditar, estudar e realizar. Que maravilha! Em nome e da nossa presidente, exatamente Sami Machado, nós agradecemos a participação de vocês. Em nome de todas as nossas conectadas da diretoria, Ieda, Fernanda, eu, Cris, Fabi. Lilian, Fabi, Oi, gente, somos pessoal. oito. Atualmente, muitas outras passaram por essa estrada por motivos pessoais, por algumas questões, seguiram outros caminhos, mas a gente está aí seguindo. Indo, rompendo com esse objetivo de ajudar mulheres a empreender para terem histórias. Lindas de sucesso, de superação, como a história de vocês. Foi um prazer, foi tudo de coração, tudo que a gente falou aqui. A gente sente essa energia no ar e foi lindo, gente. Que Deus abençoe poderosamente o caminho de vocês. Agradecemos o nosso patrocinador de hoje mais uma vez, CMV Imóveis, e todo mundo que está aqui com a gente até agora. A gente pensou que ia ser tipo 30 minutos, 40 minutos, é, extrapolamos um pouquinho muito. porque o papo estava muito bom. Obrigada, Cris. Obrigada. Obrigada a vocês. E assim, eu eu assim acho bacana encontrar alguém que tem uma linguagem dessa forma. Né? De trazer essa assertividade, essa positividade, essa é, abundância, né? porque isso vai puxando cada vez mais pessoas para esse, esse lado. E ainda bem que está gravado, viu, meninas? <laughs> porque a gente pode ver mais vezes, pode compartilhar com mais pessoas, porque é uma história muito boa, assim, de sucesso, que tem tropeço, que tem trabalho, que tem né, luta. Uhum. Bosta para todo mundo que dá certo. Exatamente. Você é que tem uma linda história e manda pra gente. Nosso, nosso arroba gente é Conexão história. Mulher Corvelo no Instagram, manda um direct. Você também que nos acompanha aqui pelo YouTube por outras mídias sociais, inclusive grupão de WhatsApp. Enfim, seja muito bem-vindo Conexão Mulher Empreendedora de Corvelo. Estamos aqui para te ajudar. Uma ótima noite. Obrigada, <laughs> amor. <laughs>